Fala, meus jovens rondonenses da rodagem, abrindo mais um vídeo aqui pra vocês. Como é que vocês estão? Só na expectativa? Nós estamos de boa aqui na correria com você, mas pode parar o movimento. Então, estamos na beira do rio Candeias aqui na correria, que deságua no rio Amazonas. Vou mostrar esse riozão pra vocês e vamos falar também um assunto muito polêmico, é de como fazer o motorzinho da Kombi durar, esse motorzinho 1600 torque, a ar durar aí, rodar aí, quantos 1.000 km? 180 mil km rodando e o motorzinho tá grudado na sem dar correria, PT. sem dar PT. Só precisa de tirar uns vazamentinhos de vez em quando nas capas de tucho, mas não é tão mais na correria, né? Tá rodando o mundão aí. Esse aqui é o Rio Candeias, riozão aqui que corta o estado de Rondônia. Olha, ali é uma descida, ali o povo desce pra tomar banho, né? Aqui embaixo tem um pessoal aqui embaixo, é aqui pescando. E esse é o riozão Candeias aqui no estado de Rondônia. Yeah. E aqui tá a nossa combosa branca de neve que roda aí no motorzinho 1600 a ar na correria. Então, meu povo, pensa num lugar que é bom de fazer um piquenique aqui, ó, que vocês vêm pra Rondônia aqui na correria. Dá pra fazer. E outra, os pessoal tomar banho aqui. Tem um lugarzinho bom de tomar banho aqui. Aqui tá Jasmina aqui na corrida. A água é clarinha, ó, pra tomar banho. É, vamos lá mostrar pra vocês lá como é que o povo toma banho lá na correria. Gente, você não esquenta não, que na... o sol é rachando. Tem hora que dá uma mudada nas imagens assim, mas é porque o sol é rachando mesmo, entendeu? Aqui em Rondônia que o sol é brilhoso. Vamos mostrar pra vocês aqui. Olha que lugar maravilhoso, gente. Olha que lugar. Vou mostrar pra vocês aqui onde é que o pessoal toma banho. Vamos lá, Jasmine. Então, aqui, ó, é o lugar aqui que o povo toma um banhozinho. Mas tem uma lixeirinha ali. Vou colocar o lixo pra não jogar os lixos no rio. É, mas na beira do rio aqui tem bastante lixo, né? Esse é o rio Candeias, que corta aqui dentro da cidade de Candeias do Jamari, 20 km para chegar na capital do Porto Velho. Olha ali, testa a água aí se tá gelada, não tá. O que você tem de falar para os inscritos aí da água do Rio Candeias? Tá quentinha? Não, tá normal, nem muito fria, nem muito. É, aqui, gente, eu fiz umas escadinhas aqui de descida para o povo tomar banho, ó. É, então aqui funciona o seguinte, ó. Aqui você vai descendo. Vai descendo e a cada vez que você desce os degraus, você entra mais para dentro do rio. O riozão, esses rios de Rondônia, a maioria dos rios, tanto o Rio Machado, o Rio Madeira, eles têm a água mais escura assim, porque é a água que puxa muito barro, né? Esses rios dá muita enchente, aí puxa muito barro para dentro do rio. Então por isso que é essa a cor dessa água aqui, mas é uma água apropriada para tomar banho, água, né, que não é poluída não. E os pessoal tá pescando, tem gente até pescando do outro lado ali, né? Jasmine tá ali apreciando a paisagem aqui do Rio Candeias. É, né? Então, meu povo, vamos falar aqui para vocês esse motorzinho aqui, ó. O que a gente faz para ele durar e rodar o mundão aí? 80 mil. Rodar aí 180 mil aí na correria, como sempre, né? Motorzinho aqui, motorzinho torque 1600 a ar. O pessoal fala que tem muitas pessoas que falam que esse motorzinho não aguenta, né? Mas tem um segredinho que a gente faz nele aí, que ele roda demais. Ele roda mesmo até gastar a carcaça aí da correria. Ô Jasmine, mostra aí o que a gente mistura no óleo aí pro motorzinho aguentar e rodar esse mundão e cortar esse estradão aí. Fala pra nós aí. A gente coloca esse lubrificante aqui, ó. Que é quase igual o Bardal, para dar engrossadinha no óleo aí, ó. Para motores cansados, reduz a fumaça e o vazamento. É, a gente usa esse lubrificante aqui, ó, que é mais ou menos igual o Bardal, para dar uma engrossadinha no óleo, para aguentar aí a correria. Porque o segredo desse motorzinho aqui é que ele afina o óleo, e nele afinar o óleo, ele acaba desgastando as peças, e vai pistão, biela, né, mancar, vai tudo pros quiabos, né? E nosso motor tá cansado? Nossa, minha amiga, cansada, amiga, dando roda de mamica. Então esse é um item que vocês têm que usar no motorzinho aqui pra durar mais aqui. Um litinho desse aqui dá pra três, eu divido ele por três.
Entendeu? Divido ele por três e coloco três vezes aqui no óleozinho do motor aí para aguentar. O óleo que eu uso na minha combinha é o 20W50 Lubrac na correria. E também é o seguinte, gente, eu mesmo só rodo uns 2.500 km só e já troco o óleo. É 2,5 litros de óleo, entendeu? É 2,5 litros de óleo. Então eu só rodo uns 2.500 km, eu já troco o óleozinho para manter o óleozinho novo, né? Senão afina demais, gente. Afina esse motorzinho, como ele é radiador, é refrigerado a ar, né? Ele afina muito, esquenta muito esquenta muito óleo e acaba afinando muito óleo, né? Então a gente troca a cada 2.500 km para aguentar aí na correria como sempre. Ela gosta disso daqui, ó. O barulhinho dela fica que nem de carro novo. Eita, dois rondones da rodada que gosta desse motorzinho, o barulhinho dele é show demais. Ah, e tem uma coisa que eu tenho que falar pra você. É, não pode, gente, passar de 100 por hora, entendeu? Porque senão é um motorzinho que ele foi feito para força, ele não é um motorzinho de alto giro. Então não adianta querer descer de 140 com medo. Vai sair as bielas ali de dentro. Então, gente, é o máximo que tem que andar com esse motorzinho, o máximo é até 100 por hora. 90, 80, 100. Tem vida útil pro motor. Pra rodar muito tempo, ó. Não deixar abaixar, se abaixar o óleo, completar o óleo, sempre no nível certinho. Vocês têm motor aí pra rodar e cortar o Brasilzão e rodar e botar pra derreter os kits aí, os kits, biela, anel, pistão na correria, como sempre, né? E outra, meu jovem, outra coisa que eu queria falar pra você. Eu deixo a combizinha pegar até uns 130, meu, mas só na bengala, né? Deixa descer na bengala, desengata assim, deixa descer a combizinha assim, moendo. Agora não vai descer engatado, não, senão vai virar o um motorzinho no clofe do motor. Mas é um motorzinho que dura, entendeu? É um motorzinho que dura. Se levar certinho o óleo, colocar um óleozinho mais grossinho ali. Dá aquele grauzinho, apertar os parafusos, entendeu? É, da vez em quando dá uma apertada nos parafusos aqui, dá uma verificadinha. Tem motorzinho que roda e vocês cortam o mundão aí. Pode comprar as combinhas aí, dá uma revisadinha no motor que vocês cortam o mundão aí na correria. Motorzinho aqui, ó, ele aguenta cento e poucos mil, 180 mil, 200 mil aí, ó. Motorzinho rodando, mas é aquelas coisas que eu falei pra vocês. Eles têm um limite, né? Tem um limite, não pode andar muito correndo. Porque antigamente as estradas eram tudo estrada de chão, né? Essa aqui é uma combinha 94. Então 94 a maioria era estrada de chão. Ela aguentava os buracos, mas era devagar. Hoje as estradas são tudo asfalto, né? Então os carros estão andando mais rápido. Os carros estão andando mais rápido. Então as combinhas não conseguem acompanhar. Mas se segurou esse limite aí que a combinha tem, esse motorzinho que aguenta demais, mano. Esse motorzinho roda aí. Então aí, ó, motorzinho, só o ouro na correria. Então foi isso que eu queria falar pra vocês, né? E eu fico agradecido por vocês terem assistido esse vídeo. E tudo de bom, rondonense da rodagem vai ficando por aqui. Valeu!